Salve, salve, galera! Bom dia, bom dia. Meu microfone tá ligado? Bom dia, bom dia, bom dia! Tamo junto, galera, pra mais uma live aí. E vamos que vamos. Tá cortando um pouquinho aqui minha parada aqui. Deixa eu ver se eu consigo dar um corte. Acho que é shift. Fiz coisa errada. Não é shift, não. É alt. Isso. Salve, salve, galera. Bom dia, bom dia. Como vocês estão no evento? Deixa eu ver quantas pessoas tem que eu talvez tô falando para ninguém. Tá ruim, tem gente que já. Duas pessoas aí chegando, um like. Vamos lá, vamos contribuir com esse like aí. Vamos subir. E a galera tá chegando. Tem roleta. Tô vendo aqui que já tem roleta já, né, galerinha? Tem a roleta ali, a galera tá tirando aqueles potencializadores de sempre. Não tem como, né? O Fichequest dá aquela pelada aí, cara. Não tem jeito. Vamos lá, vamos lá. Trocar de tela aqui. E a gente já começa a brincadeira. Temos esse pack VIP aqui. Deixa eu ver se o tamanho da tela tá justa, certinha. Beleza, vamos lá, vamos abrir aqui. Peguei 50 iscas, não consegui ficar em primeiro lugar. Ficou bem difícil ali por 200 pontos. O camarada me passou, mano. Eu tava em primeiro lugar, crente que eu ia ganhar ali as 100 iscas do peixe, mas infelizmente não. Mas com essas 50 iscas aí, com as que a gente conseguiu ontem, a gente faz o level 9 dele. Aí. Aqui a gente já consegue cumprir o level 9 do peixe, né, mano? Dá uma olhadinha o que temos aqui hoje. Tem alguma coisa gratuita para mim? Tem um VIP ali. E a única coisa aqui que não é totalmente gratuita. Bom dia, Falcon! Tamo junto, meu amigo. Bom dia, bom dia. A galera tá chegando aos poucos aí. Já vai deixando aquele seu likezão. Já quiser comentar aqui, trocar uma ideia. Mandar um salve para vocês aí que já estão assistindo. Tamo junto, tamo junto. Aos poucos a galera vai chegando, aos poucos aí. Daqui a pouco a gente tá com aquela nossa base aí de 30, 40 pessoas na live. Obrigado aí por sempre estar dando essa moral aqui nas lives, tá? Tamo junto. Vamos ver o que a gente vai arrumar no Kenai hoje, né? Vamos ver quais são as metas, se tem condições de fechamento. Cara, se foi igual ontem as metas em cima dos míticos hoje, consegui fazer a conta secundária e a terceirinha. Top, Falcon. Top isso aí, mano. Vai lá naquela base lá do level 3 e vai jogando. Vai jogando na sua principal e vai jogando na de level 3. Daqui a pouquinho aí você tá topzera. Eu só quero ver esse dia, provavelmente é do peixe, né? É para buscar os valores do peixe, mas temos aqui, ó, salmão de 4.500. Cara, tava pedindo essa meta aqui de 4.500 no evento VIP. É uma meta fácil de pegar, galera, essa 4.500. No máximo que eu cheguei no Kenai aqui nos míticos foram 4K. E eu nunca fiz 4.500. É fácil? É difícil? É complicado demais? Tá pedindo 3 estrelas ali também no Kenai. Quem pega 3 estrelas aí vê se tá bem. Eu ontem faltou uma aqui para me fechar. Infelizmente, 800 pontos a menos aí para contabilizar. A gente vai fazer o level 9 aqui, que já deve até pegar a isca. Deixa eu ver aqui se eu fizer o level 9. Vou deixar um level 3 e a outra vou abrir até o Amazonas. Mano. Abrir até o Amazonas e não sei se vai ter tanto evento assim não, cara. Os caras falam que tem, mas sei lá, né? Mas é uma boa, é uma boa. Vai ter eventos, né? O ruim é que você vai estar indo mal
nos eventos. Até quando você tiver com todos os equipamentos nos quatro pesqueiros, você vai começar a ir bem, entendeu? Mas sempre você vai estar indo mal, porque você começou uma conta agora e já pulou um, dois, três pesqueiros. Cara, vai ser complicado, tá? Eu faria o quê? Eu esperaria pelo menos um pesqueiro estar bom, que no caso seria a Flórida. Talvez você abra os quatro pesqueiros e vai ficar naquele esquema de não ter evento. Vai que não tem os eventos lá para você. Você está com quatro pesqueiros abertos. Não tem evento, o único lugar que você tem para farmar é justamente. Você pode abrir para fazer um teste, porque depois você pode descartar essa conta. Não investe nada, não faz nada de investimento nessa conta. E aí você só abre para fazer o teste, porque você pode abrir 1.000 contas aí para fazer testes, né? Então você vai ter quatro pesqueiros abertos, sendo que não vai ter evento neles, e o evento que tiver vai ser aquele do campeonato. E no campeonato, você com tudo fraco, você não vai conseguir. Opa, então, se for para ser a Vera, se for para ser teste, beleza, faz o teste, o que der, deu, depois você descarta a conta. Mas se for a Vera mesmo, se você for querer com essa level 4 que você pulou três pesqueiros na correria, igual todo mundo já fez aqui nas contas, eu acho que não seria legal, não. Sim, vou fazer isso. Ver agora, tenho três contas. Essa é a parada. Se for para fazer um teste, beleza, faz o teste, traz o teste aqui pra gente também. Pra gente passar para mais pessoas e falar, pô, se você abrir quatro pesqueiros de cara, é filé. Eu abri os quatro pesqueiros, tenho evento todos os dias, tô indo bem nos eventos deles todos os dias, tô equipando os quatro pesqueiros rapidamente. Show de bola, a gente vai passar até aqui pra galera esse desempenho seu, cara. Infelizmente caímos numa porcaria. Vamos lá, cara. O que que acontece aqui pra mim? Opa, bateu uma 4.6 comum aqui também. Uma comum não preciso alta, preciso de outras raridades alta. Nossa mítica aqui tá com 80% de sonar, mas ela tá mega ruim, cara. Mas tá muito ruim mesmo. Só nível 2, tá? A gente vai jogar com ela desse jeito. Eu vou fazer a vara 7. A vara 7 dela. Vou comer minha outra especial ali. Não tem pra onde correr. E vamos ver o que que vai dar. Vamos lá ver as metas. Eu achei que eu levando para 9 já ia fazer pontuação aqui, mas não fez não, né? Não fez, mano. Eu acabei levando, nem sei se eu levei também. Levei, tá no 9. Beleza, vamos ter que jogar aqui umas batalhas. Vamos ver como que tá aqui. Tomara que não seja raro, que raro a gente não tem vara. Se for mítico e parece que vai ser os míticos e vai ser, vou ter que melhorar a vara do mítico, tá? Porque senão não vai dar jogo não. Vou botar um speed, botar aqui e sem garateia. De cara bater um 4.2, mas aí a vara não tá setada no mítico. Eita, velho, já de manhã cedo um negócio desse acontecendo, estraga, né? Estrago desenrolar a parada, né? Mas a gente classifica ali, pelo menos isso, né? 4 tá dando classificação. E aí vai ser os míticos e o peixe novo hoje. O peixe novo a gente já tirou ele de. Ah, acho que de 1.319, não sei. De 319 foi esse aqui que eu tirei agora, né? Mas eu já tirei ele bem maior. 1.370, eu achei. Falei e veio. 1.370 bateu. Vamos ver se ninguém vai tirar um 1.400 ali. Ou 1.800, sei lá. Pô, pela galerinha aqui, eu tô indo bem, cara.
Potencializadores bom para farmar em peso. Estamos necessitados desses potencializadores. Carlos Franklin. Grande Carlos, estamos junto, meu amigo. Agora eu acho que abre, ó. Beleza, abriu aqui. Mais algumas fichas ali para conta. A gente vai ter que investir no legendário. E vai ter que aumentar esses legendários também para nível 7, sabia? Porque que do jeito que o equipamento está aqui, com a isca baixa, vai ser complicado. Eu já vou até me arriscar. Eu não tenho bônus, galera. Eu não tenho bônus de mítico. Se eu tivesse 100 pérolas, eu girava aqui para pegar esses bônus. Antônio Henrique, grande Antônio Henrique, grande Carlos Franklin, Paulo Roberto, tamo junto, galera. Falcon, sim, você vai fazer isso. Vem agora com três contas. Consegui colocar o peixe 8. Parabéns aí, Falcon. Tamo junto, meu amigo. Eu consegui 343 fichas. Tá pedindo um 3 estrelas. A gente tem uma condição de tirar um 3 estrelas que é justamente do peixe novo, cara. Mas para isso, ele tem que estar 6% na árvore. Essa árvore aqui tem que estar 6%, cara. Tem que estar full. Para isso, a gente vai analisar aqui agora se eu vou ter condição. Eu já tenho 300, falta 300 fichas. Se eu vou ter condição de levar do jeito que está ali, se eu vou ganhar essas outras 300 fichas que eu preciso. Ó, o antepenúltimo já não tem ficha. O último também não tem ficha. O único lugar que a gente vai encontrar fichas vai ser aqui, ó, nas minis. As minis aqui vai ter um palco que vai ter ficha, tá? Vai ser vara, vara, iscas e ficha. 60 fichas que tá dando ali. Não é muita coisa, né? Mas vamos lá, vamos tentar ver que se sem mexer nas fichas, daquelas 300 fichas, a gente consegue alcançar o mítico. O mítico está pedindo de 4.500. Eu acho um pouco difícil, mas eu também não posso ficar gastando muito. E eu tô com a vara de novo setada no lugar errado. Vou ter que vou ir lá para as varinhas. Elas estão com peso muito ruim. Mas são todas as características. E o valor que bater aqui é o valor que vai ser pego. Porque aí, não vou classificar não. Tem mole, só dá para dar um giro ali só, eu acho. Acho que eu não classifico. Classifiquei, classifiquei. Até a noite você consegue. Será, mano? É 3 em 3 horas, tá? Para ficha é São 3 em 3 horas, então uma ficha aí daqui a pouco, mas daqui mais 3 horas, outra ficha, mais 3 horas. Porque cada um é uma quantidade ali, né, cara? Então, eu não sei não, Carlos, se eu consigo essa façanha aí não, mano. De tá pegando. Tô puxando o maior valor aqui, mesmo que já acabou ali praticamente. Só pra gente pegar pódio ali, pegar pódio no só pra gente pegar o pódio ali. Já que a gente tá usando peso nas batalhas, deixa eu fazer logo o que eu tenho que fazer, cara. É levantar isso aqui. Antes disso, colocar todos os míticos setados aqui nessa vara. Mesmo que eles não são da vara, mesmo que o peso está 2, mesmo que o peso está 3,3, o tamanho está 7, é a vara mítica. Então, a gente deve ficar com ela. E vamos queimar nossa última vara especial. Eu não queria queimar essas varas especial, mas é por uma boa causa. Assim, a gente vai sair um pouco mais forte aqui do Kenai, né? E aí, no futuro evento aqui, que demora uma vida para voltar um evento para cá, a gente pode ir um pouco melhor. Então, a gente já faz na nossa vara mítica, que tá, a única coisa de bom nela é 80% de sonar ali. E manda ver. Vamos ver se ela pelo menos sobe agora um. Isso, 11. 11 está razoável. Talvez dê para puxar
aquele valor do mítico que tá pedindo lá. É, eu tô com bastante XP aqui, cara. Eu vou colocar os três. Eu não sei se vai cair os três míticos na batalha. Eu iria colocar os três. Deixa eu ver aqui se tá pedindo qual é que é o cara. Eu acho que vai ser os três hoje. Não, são. É o Salmão Rei. Salmão Rei. Vou colocar o Salmão Rei 7. E vou colocar a truta de cabeça. Truta cabeça de aço. Mas é esse mesmo. Salmão Rei, truta cabeça de aço. A outra não tá pedindo. Não sei se ela vai vir. Mas então a gente faz isso. É um gasto aqui de XP muito alto, 10 mil XP. Mas aonde a gente está aqui, o pesqueiro tá ruim, não tá legal. A gente é obrigado a fazer isso, cara. Não tem como. Vamos colocar aqui que a gente sobe as estrelas ali desse e vem aqui e também sobe as estrelas desse aqui. Sendo assim, com equipamento fraco, mas a isca alta, que isca 7 de mítico é uma isca topzera. Se você tiver equipamento tudo bom aí, sai com facilidade de 13. Então, para ajudar a gente a buscar aqueles valores ali que tá pedindo, a gente vai fazer isso. Vamos lá, já tô perdendo lá em cima já. Um cara lá já foi lá e já tirou. O maior do que o nosso. Isso aí por conta da dificuldade da árvore. A gente não tem árvore. Aí acabou vindo até o outro, que eu acabei não trabalhando ali os valores nele, né? E por isso também tá saindo bem baixinho. Mais 4. 4 mil aqui já é um valor classificatório. Vamos esperar que nossos adversários estejam fracos nesse peixe. Olha, quem tirou, tirou. Agora só falta dois ali tirarem. Só dá tempo de puxar uma vez. Tá? Então, se aqueles dois ali tirarem os valores dos principais, a gente não classifica. Nem jogaram. E a gente vai para cima do peixinho aqui. 3.400 é um valor que tá me dando vitória consecutivas aqui. A gente continua nessa pegada aqui para fechar logo essas batalhas. Juan William de Souza, bom dia. Bom dia, William. Grande William. Tamo junto, meu amigo. Vamos tentar puxar aqui um para voltar lá pro ranking. Tem que ser acima de 300. Se batesse o 1.400. Eu vi muita gente tirando 1.400. 1.400 é 13 desse peixe, não, né? Eu acho que eu não tô nem no nível alto desse peixe ainda, galera. Esses valores que eu tô tirando, eu acho que não são nem nível alto ainda, né? O nível alto desse peixe seria qual? Um 12 alto. Deve ser um. Não sei, não sei. Eu não sei se alguém já tirou 13 desse peixe. Olha, ganhamos um kit aqui gigante. Poderia vir a isca do peixe aqui pra gente. Seria muito legal, cara. E a pessoa se viesse umas 800 iscas ali pra gente colocar no nível 10, o comum, seria demais, cara. Mas o penúltimo slot a gente conseguiu. Eu vou dar até uma puxada aqui. Também conseguimos um equipamento aqui. Tomara que venha uma vara raro, que vai é a vara que tá faltando para esse pesqueiro. Tomara também que a gente consiga o fechamento também. Seria legal, bem legal. Ó, vamos dar uma caçada aqui. Mas vocês sabem que é difícil de vir, né? Ainda mais pra gente, cara. Eu nunca vi. Às vezes eu tenho muita sorte aqui também. Não vou falar também que eu não tenho sorte, que vocês já viram muitas cagadas aqui nas lives. Mas deveria vir, né, cara? Deveria vir, né? Não vem nada. Opa! Mas aqui veio, ó. Mas nesse pack veio 133 aí, ó. 137 iscas. Que beleza, mano. De cara, veio de cara aí, bastante isca, ó. Num pack que eu não tava nem me atentando a ele, ó. Um packzinho ali que trouxe umas iscas e isso dá uma pontuação pra gente aqui também. Ajuda na pontuação essas iscas. E o fechamento aqui não vai ser muito fácil. Valeu, valeu, Guide! Eu não consigo falar dele. Guide Hero. Hero eu consigo falar. Guide não. Eu vou dar Hero Off. Hero Off. Grande Hero Off. Guild Hero Off. Tamo junto, meu amigo. Vamos que vamos.
nessa pegada. Vamos ver se a gente consegue fechar então, galera, sem utilizar as fichas, porque a gente já vai sair com todos os equipamentos set aqui. Isso é muito bom, tá? Se a gente pegar aquelas pérolas no final lá, vai dar para a gente buscar Bjorn Sage Bichão de clã. Deixa eu ver o que ele falou aqui. Eu acho que ele quer entrar no clã. Será que é isso? Jod é entrar, né? Eu vejo muito Jod em... Join. Join. Acho que ele quer entrar no clã. Deixa eu traduzir aqui no Translator. Antes de enviar o pedido de adesão ao clã. Pessoas, 13 pessoas, 11 likes. Tamo junto, galera. Tamo junto. Sabadão aí. Bom sábado pra vocês. Vamos ver quanto que o cara tirou aqui. Nossa. Ele não foi tão alto, não. Fala a verdade que ele não foi tão alto. Ele não foi tão alto ali, não, tá? A gente tem capacidade de bater aquele valor ali que ele tirou. Mata aqui no nosso. Aí. 7,9. Foi esse o valor que ele tirou lá? Acho que foi, né? Prontinho. Olha lá, ó. 7,9, 7,9. Nem eu, nem ele. Vamos aqui voltar para as batalhas. Tirar aquela galera tech já com. Ok. After event end. Final do evento. Show! Quatro dois, precisa tirar um 4.400. Opa, tiramos um maiorzão aqui, hein? Tiramos o um maior. Vai acabar o tempo ali, mas não tem importância, porque vai estar valendo lá para nossa mini. Mas tiramos um bem, bem graúdo aqui, ó. 84. Fazendo assim a gente ficar em primeiro lugar lá. Não sei se o cara vai buscar, né? Os peixes aqui para baixo são muito baixos, os valores deles são difíceis de puxar. Mas não, aqui ele não pegou. Deixa eu ver os valores aqui que os caras desse grupo aqui, ó. A gente tá contra o grupo mais difícil que tem, né?
Aí já tem gente tirando 1.462. Eu tô achando. Esses caras aqui tiram 3 estrelas fáceis, vocês sabem, né? São os caras da Red. Daquele clã raro, aquele clã Elite, Red Fan. Acho que é Red Fan, Red Fan, Red Fan, alguma coisa assim. Acho que é Red Fan. Heavy Fan, Heavy Fan. Cara, já estão tirando aqui, ó. 1.462. São valores altíssimos desses caras. Eu tô tirando aqui de 1.387, eu tô quase achando. Olha lá, ó. 1.400 já é 3 estrelas. Seja, alguém já tirou, ou Kaique? Você viu alguém falar? Cara, eu acho que eu tô muito próximo aqui do 13, hein? Manos, pode ser, hein? Pode ser que pinte um 3 estrelas pra gente aí. E assim talvez a gente feche, hein? Eu não sei se o Kaique tá perguntando ou se ele tá afirmando. 14 já é 3 estrelas? Eu não sei se é uma pergunta ou se é uma afirmação. Mas pelo que esses caras aqui já tira de 3 estrelas de cara, e são caras fortíssimos aqui, ó. Vamos ver, esse cara aqui tá lá no, deve estar no rank, ó. Esse russo aqui, ó. Vamos ver esse russo ali, ó. Ele provavelmente ele tá no rank. Ó, tem uns outros russos aqui. Ó, vamos ver se a gente acha o russo do. Aqui, ó. A gente tem um cara aqui, ó, que é do mesmo clã que a gente tá jogando junto. Mas ele ainda não jogou o dele lá na roxinha, não, tá? Os que jogaram na roxinha são os valores baixos. É um russo aqui, ó. É aquele aqui, ó. Ó. Ele já tirou. Eu não sei se é esse aqui. É parecido. Não, mas não é esse não, porque não é do Red Fan. Deixa eu só indo aqui procurando pelos nomes dos caras. Red Fan. Pra cima. 1.462 é o último valor de 13 do ranking. Então, quando o último valor é um valor assim, quer dizer que tem valores abaixo, entendeu? Talvez do ranking já tá a galera com os valores altos, tá? Então, quando o ranking tá todo preenchido de 13 estrelas, não dá para saber qual é o 3 estrelas baixo, entendeu? Mas provavelmente pode ser ali na casa, nessa casa. De. Pode ser nessa casa aí. Um 3 estrelas baixo pode ser na casa de 4. De 1.400. Pode ser, entendeu? Depende muito aqui do peso, galera. Se tivesse 12 estrelas aqui no ranking, a gente saberia qual seria o valor menor de 3 estrelas, mas como tá tudo preenchido, não tem como ter uma certeza. Mas deve ser na casa de 1.400 a 1.020, a 1.420. Deve ser nessa casa aí. Não tenho muita certeza, mas daqui a pouco a galera dos grupos aí começa a tirar eles e aí a gente vai ter uma certeza mais. Eu sei que os valores daqueles míticos ali são de 12. O de 4 e 4.500 tá pedindo aqui, tá pedindo 4.500, né, cara? 4.500 é bem salgado, né? Salmão rei. Salmão rei 4.500, mano. 4.300. São valores bem salgados. E aí eu vou ter que analisar depois se eu vou ter que fazer aquele esquema que eu falei com vocês, né? De usar as fichas que eu tenho realmente nos míticos, para ver se eu consigo buscar aqueles valores ali que tá pedindo. Mas para isso a gente tem que ir jogando aqui e vai ver se vai sair, né, cara? Se vai sair os valores. Hello, buenos dias, Osama. Eu sempre erro o nome, cara. Ah, não tem jeito. Osama. Eu tenho que melhorar esse equipamento aqui. Se eu conseguisse fechar o evento sem. Aí eu melhoraria. É um 12 médio. Diz o Carlos Franklin que 4.500 é um 12 médio.
Eu ainda acho que esse valor é até baixo ainda. Porque aqui, ó, tirei um 4.200 e pouco, vamos ver. Nem é 12 estrelas, tá vendo? 4.200 não é 12. 300 pontos a mais, só que aqui poucos pontos valem muita coisa, né? Pesqueiros baixos, poucos pontos são muito. É muita coisa, entendeu? Dois pontinhos a mais e a menos é muita coisa aqui no. Errou! Erros! Erros! Fiz uma coisa errada aqui, desculpa. Olha, o cara vai pegar minha posição. Mil quatrocentos e vinte e um truta tira. Olha lá, 1.400. Mas o Juliano, deixa eu te falar, fazer uma correção aí da sua informação, cara. Sempre que um peixe vem na frente, olha aí, vamos ver essa truta que você tá falando, ó. Truta tira alguma coisa. Já tirei ela de 1.320, nem tirei 12 estrelas dela ainda. Mas eu tenho uma informação, cara. Sempre que o peixe vem na frente, ele tende a ser o valor maior do que o anterior, entendeu? Então, a gente está aqui a três peixes à frente do que você acabou de falar. Então, pode ser que o 13 dele seja um pouco menor do que esse aqui, ó. Pode ser, né? Não sei. E também os valores também de 3 estrelas acabam sendo. Quando o peixe é novo, acaba. Aí eles fazem uma doideira, mano. Que o peixe você consegue tirar com mais facilidade de 13. E os valores com um pouco de valor um pouco menor, sei lá. Aí eles são meio doidos esse jogo aqui, é meio doido. Mas enfim, eu preciso de pérolas. Eu preciso de muitas pérolas. É, mano, se aquele 12 estrelas médio sair, poxa. Por que que eu não tenho. Eu passei tão correndo aqui pelo Kenai, galera, que nem bônus de mítico eu parei para procurar, cara. Pra vocês terem ideia, nem bônus de mítico. Eu parei para buscar aqui. Falta pouca coisa aqui para me fechar. É, eu peguei o peixe novo na roleta de segunda. Rodrigo, top. Você pegou aqui ou a vara dele? Você pegou as 100 iscas ou você pegou a vara dele? A vara a gente já tem. A vara a gente adquiriu ela ontem. Hoje o jogo me deu uma sacaneada, tá, galera? Me nerfou um valor e contabilizou o valor que foi nerfado. Eu vim aqui hoje pegar um VIP de manhã cedo. Pegar aquele VIP de manhã cedo. Cliquei. E contabilizou o valor, mas não me deu o prêmio. Aí eu tive que fazer outra vez. Sem iscas. Ah, show de bola, Rodrigo. Parabéns, cara. Deixa eu reiniciar esse jogo aqui para mim ver quais são aquelas promoções ali. Eu preciso de pérolas. Será que aquele pack tá 29? 300 pérolas de cashback? É ruim que tá.
450 iscas, né? Metade para colocar no level top ali, né? Por que eu tenho que clicar no negócio que eu não tô conseguindo? É que eu tenho que clicar uma vez só. Vamos lá. Falta pouca coisa aqui para fechar. A gente já fecha esse trem. Deu uma bugada bonita aqui agora, hein? Salmon Rei, esse cara aqui que tem que sair. Vai conseguir fechar ainda na live? Cara, não sei, mano. Como que eu vou fechar? Não, não dá para pegar os míticos? Tem que pegar os monstros aqui, né? Você acha que fecha? Sendo que a mini não tá valendo nada. Não fecho, não. Não fecho, mano. Não peguei os 6%. Não consegui pegar aqui os valores ainda. Aqui, ó. Quatro... O 13 deve ser esse valor aqui, mano. Esse último valor aqui, ó. 1.420. Esse deve ser o 3 estrelas. Se tá pedindo ali, não é à toa. Salmão rei de 4.300. Pô, os valores do salmão são sacanagem, mano. São altíssimos. Eu acho que eu vou ter que investir minhas fichas ali mesmo. Eu não vou ter como. Mas eu vou fazer o que tem que fazer aqui primeiro. Ó, as batalhas a gente fechou. Beleza, sussa. Batalha tá fechada. Vamos fazer outras coisas aqui então. Desafio, né? E aqui é jogar com um peixinho ali. Em iscas eu faço 400. Check around, bom dia, Luiz. Grande Luiz Rodrigues. Estamos junto, mano. 1988. Tô tranquilo, graças a Deus. Levando uma paulada aqui nesse jogo, mano. Nesse pesqueiro, que é um pesqueiro aí que não tava muito bom. A minha sorte aqui é que eu tinha três varas, seis especial. E aí eu consegui levar a vara do peixe para sete. Consegui fazer mais algumas varas sete que eu tinha aqui também.
E aí falta para mim agora aqui para fazer vara 7, só a vara do raro. Aí eu vou ter a vara de todos os peixes, todas as raridades 7. Só me falta isso. Volta a dar uma ajustada também muito boa aqui nessa mítica. Preciso ajustar ela. Ontem eu fiz uns ajustes aqui e tive uma grande cagada aqui de tirar esse 5.0 aqui na épica. 4.7 aqui embaixo. A épica ficou bem legal. Tem que ajustar aqui esse 9 com certeza. Ô Carlos Frank, obrigado, Carlos Franklin. Mandou aí um giftzinho aí de 10 conto aí, ó. Valeu, mano. Valeu, valeu pelo gift. Tamo junto, meu amigo. Vamos. Calma aí rapidão, galera. Deixa eu atender aqui o telefonema aqui. Valeu, galera. Obrigado, Carlos. Dois gift aí. Brigadão, mano. Brigadão, velho. Pô, fico muito grato aí pela moral. Obrigado pelo super chat, cara. Vou pegar a parada. Dia 21 hoje. Tô de folga dia 21. Acabou de surgir um. Acho que vou parar de jogar. Cara, eu fiquei meio desanimadaço em alguns momentos. Na verdade, eu fico direto, né? A gente fica direto desanimado nesse game, cara. Mas uma coisa que eu vou parar mesmo é, sei lá, acho que eu não vou. Ah, não sei, cara. Eu gosto aqui quando do canal, né, cara? Eu faço muito pelo jogo quanto do canal. Mas eles não dão muita moral, eles fazem muita coisa, mano. Eles nerfam a gente, eles não contribuem com certas coisas. Pô, valor que é para ser tirado, eles não colocam. Você tem tudo para tirar aquele valor, não tira. Ah, sei lá, mano, sei lá. Eu tô um pouco desanimado. Às vezes eu fico, mas o que me anima é a galera aqui do canal, a galera do clã. Isso tudo me anima, cara, a continuar aqui, tá? Mas eu vou ter que entrar na conta lá, porque a conta lá que tem uma resminha. Não contabilizou nessa conta aqui. Calma aí, deixa eu só fazer uma parada aqui, que eu vou ter que puxar isso na outra conta. Na conta do lado ali, no outro BlueStacks que ficou contabilizado. Esse jogo é doido. Deixa eu ver aqui rapidão. Deixa eu só entrar aqui no game aqui. E aí, mano, é muita coisa, cara. Eles dão muito valor para os grandes investidores do jogo. Parei de gastar, não pego mais nada. Então, bom dia, mestre! Revoltado. Bom dia, mestre revoltado. Valeu, Lucas. Equipamento bom e eles não liberam nada. Verdade, mano, verdade, Luiz. Cara. Eu também, eu vou. Tipo assim, o um negócio, cara, é que se você tá envolvido ali, tem um momento que você vê uma luz no final do túnel. Aí é a hora que você coloca, entendeu? Se você não. Se você. Eu acho que pra parar de fazer, investir zerado mesmo, é não fazer nada. Esses dias, o Piquila. Piquila mesmo tava falando lá, comentando com a gente lá no grupo lá, que ele já tava, ó, uma renca, mais de 2 meses. E aí rolou uma oportunidade e teve que pegar umas pérolas, entendeu?
Então, às vezes eles botam essa oportunidade e você não consegue. Se anime aí. Valeu, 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 Carlos Frank. Obrigado pelo gift aí, mano. Dá uma desanimada mesmo, mas vou botar essas pérolas ali pra gente já movimentar. Movimentar ali pelo menos as. É, na verdade. Eu preciso de 300, né? Vou pegar 130. Até agora eles não me reembolsaram nada. Viva! KKK, isso mesmo, tem que meter o pau. Valeu, Lucas! Grande Lucas! Lucas Félix! Lucas! E aí, como tá, cara? Trabalhando pra caramba, né, mano? Sumiu. Sumiu das lives, mas sempre que você pode, você comparece, né, cara? Obrigado aí, mano. Obrigado pela moral. Esse evento VIP é uma bosta. Cara, esse evento VIP aqui, mano, foi horrível pra mim. Ah, eu não vou poder abrir aqui pra vocês verem. Só um minuto aqui que eu vou. Só pra pegar o gift aí que o nosso amigo nos presenteou. Nosso amigo Carlos Franklin, vamos colocar aqui. Obrigado, Carlos. Obrigado mesmo, cara. Tem de 10. Vou colocar 20. Everyone, even me. Rapaz, esse evento desde sexta-feira eu tô chorando, chorando, chorando. Rapaz, não tá, tá tenso, mano. Tá tenso, pai. Vocês já tiraram 4.500 aí? Quem tirou 4.500, por favor, me fala aí se vocês tiraram esse 4.500. Não, não reinicia o jogo não, não reinicia o jogo não. Deixa eu tirar ele aqui. Senão ele vai reiniciar. Eu nem tô jogando, é, mano. Por que não tá jogando? Pesqueira é muito ruim, Carlos. Até que enfim consegui acompanhar uma live ao vivo. Grande Bruno Henrique. Tamo junto, Bruno. Pô, obrigado, cara. Obrigado pela moral aí, mano. Vamos lá, né? Vamos ver se a gente consegue arrancar alguma coisa aqui. Vou pegar umas 130 pérolas enviadas aí pelo nosso amigo Carlos Franklin, muito obrigado, Carlão. Rubens, mestre, esse jogo está cada vez mais mercenário. Rubens, com certeza, mano, com certeza. Às vezes a galera reclama muito, eles abrem um leque, né, cara? E aí a galera, pô, fica animada de novo. Esses tempos atrás aí tava dando um monte de evento fácil para até contas baixas, que são contas que não estão muito boas. Estavam conseguindo fechar, pegando 250 pérolas durante a semana, fazendo escarcéu. Aí no, passou nem 30, nem 20 dias, eles começaram de novo a ser o Fischer Clash que eles estão sempre sendo, né? Então, cara, é assim mesmo, desse jeito. Eles dão um ânimozinho ali, tinha caído. É, saiu que na bolsa, não sei o que, os investidores pararam de investir, eles caíram no ranking, que eles tinham tipo um ranking, né, dos games que mais lucram. Parece que o Fischer Clash era o terceiro lugar, parece, sei lá, quarto lugar, alguma coisa assim, dos games que mais lucram. Ele tava bem, cara, né, nesse ranking aí. Só que eles lucram de um jeito bem sem honestidade, né, cara? Eles arranca mesmo. Arranca do jogador. Putz, pedi.
Pedi de investir, então. Pô, deu mole, hein, mano? Deu mole, podia ter investido. Mas teve uma caída aí, cara. Negócio assim. Eu não lembro como é. O Anderson lá do grupo que mandou uma vez que tinha caído lá as ações, não sei o quê. Vamos lá, peguei a 130 aqui, vocês estão vendo ali em cima, não tinha isso. Vamos tentar ver se a gente vai dar uma cagada aqui. Primeira coisa a se mexer aqui vai ter que ser o peso inicial, depois ele abre o leque ali para os outros, mas ele é o mais complicadinho. Pô, subiu para 4, beleza. Opa, 3,6. Não tá muito bom, mas a gente não pode ficar muito em cima desse aqui, não, senão não vai sobrar para os outros lugares. Eu só tô com 130, né? Então vamos tentar botar 30 aqui, ó. Pô, foi. Já vamos tentar também modificar aqui. Pelo menos para 3,5, 3,6. Foi para 3,8. Ok. Vamos lá. Aqui. Aqui tem que ser acima de 14, mano. Ele vai ir de pouquinho a pouquinho, ele vai fazer isso. 13. Já vou pular para o outro, lembrando que a gente não pode ficar agarrado muito, porque a quantidade de pérola é boa. 15, beleza. Peso eficaz, foi bem, tá? Aí a gente volta aqui para o anterior, para a gente tentar puxar 14, que eu acho que vai ser bem difícil. Ele vai ficar agarrado no 13 aqui, porque ele sabe que 14 é um valor bom, entendeu? Então vamos aqui tentar sair desses três pontos aqui, porque eu também, esse truta cabeça de aço, ele. Pô, cara, não sei. Acho que todo mundo tem que marcar um churrasco com fute para descontrair a raiva desse jogo. Poxa, seria top, mano. Não tem bom você jogar futebol, né? Porque machuquei o joelho. Mas eu gostava muito, mano. Ó, vou dar uma desenrolada aqui. Me sobrou 51. Eu vou fazer um seguinte aqui, tá? Eu tenho bastante coisa aqui. Eu vou dar uns giros em cima desses raros para ver se eu tiro um mítico. E que seja o mítico da vara, que é a truta ali que até tá hoje pedindo ela, né? Truta cabeça de aço, que é aquela mais clara. Essa daqui, ó. Aquela é branca, né? Ela é bem branca aqui, ó. E justamente é ela que é a nossa vara, né? Negócio agora só falta um bônus dela. Tinha poucas coisas no jogo. No começo eu era bom. Tinha poucas coisas no jogo. Vamos lá. É, eu precisava também do ponto aqui, ó. Mas eu sei que ele não vai sair o de 6. Ele saiu 5,9. Ele bater 6 aqui agora. Tem que ser uma cagada muito grande. É, eu tô com ele cercado, então só vai cair ele, tá? Se repetir o raro, só vai cair aí ele. A chance é muito grande. Se eu girasse um giro de 90. Se eu girasse um giro de 90 aqui, a chance é muito grande que vai cair os raros. E quando repetir, vai ser eles, porque todos os comuns estão cercados. Foi, mano! Foi! 6,7, mano! Caracas, foi! Ó, Carlos Frank tá dando sorte, hein? Só falta tirar agora. Deixa eu ver. Eu não tenho vara raro, então pode ser em cima de qualquer um. Eu vou tirar do raro mais baixo, que é o único raro que eu tenho aqui. Cara, tomara que saia o mítico, né, cara? Vai sair outro épico, vai sair. E vai sair vários raros, né, cara? Mas tem uma grande chance de sair também. Vou dar três giros só e vou sair. Vou sair e vou voltar. Tem uma grande chance de sair o mítico e o mítico da nossa vara, né? E vai mudar o jogo, né? Sai. O Tip for Fun falava uma dica. Eu, quando eu comecei a jogar Fishhack Clash, eu olhava os vídeos, muitos vídeos dele, né? Aí tem uma dica que ele falava que tinha que estar os bônus bom, teriam que ficar assim, um aqui e um aqui. Então vamos ver se a gente consegue pegar ou dois míticos em volta ou dois épicos. Ou, vamos ver. A gente consegue.
Ali saiu um raro. Ó, raro e épico. Então, truta. Ali, a truta cabeça de aço tá ali. Não sai dois bons um do lado do outro, não. Ah, saiu. Saiu o legendário e o salmão aqui. Encostou ali, mas a gente sabe que é o fake, né? Quando tá dois um do lado do outro, é porque são fakes. Esses que ficam entre o bônus são bônus fake. Tá vendo? Ele vai ficar sempre ali batendo ali entre os bônus fake. Então a dica que ele deu fica meio complicada, por quê? Porque já aparece dois bônus fake. Toda vez que roda, vai cair dois bônus fakes ali, entendeu? Vai ficar rodando e caindo dois bônus fake. Então a dica que ele deu, tipo assim, parece até faz sentido, mas quando você coloca dois aqui, dois iguais aqui, vai sempre cair assim. Eles vão sempre, você vai cair sempre entre os dois bônus bons. Então é sorte mesmo, cara. Não tem como. Ela deve estar acabando as pérolas. Já girei pra caramba. Aí aqui parece que fazia até um pouco de sentido. Falta 7. Vou deixar um pouco quieto ali. A gente conseguiu uma coisa aqui que vai ajudar, mano, no fechamento desse evento. Que foi o bônus de 7, cara. O bônus ajudou muito aqui, ó. 6, 6,7. Talvez a gente até tire um valor legal ali do peixe. Vamos continuar lá na base. Fechar aqui, ó. Parabéns, molejão. Lucas, você é tenso, mano. Eu quero é um churras, Lucas. Eu quero é um churras. Você não marca o churras, fica comendo as coisas aí, fazendo figa nos outros, deixando os outros de água na boca. Churrasquinho na sua casa aí, naquela grelhinha top. Você e Josi. Falando nisso, Josi tá bem sumida. Ela tá trabalhando hoje? Você tá em casa e ela tá trabalhando ou você tá no serviço aí de sussa? Tranquilão no serviço. Esses peixes que estão nível altos aqui, código vai ter essa semana. Será que o. E o código não vai ter essa semana? Cara, era pra ter. Não sei o que que eles fizeram. Eu nem vi se ninguém reclamou lá no, no, nos grupos. Geralmente a galera reclama lá, né, cara? Mano, sabe uma coisa que eu não entendo aqui? Por que que esses peixes que já estão no level 10, level 10, level 9, eles não estão saindo com valor legal? Acho que é por conta do bônus, mas de 12 estrelas era para eles estarem saindo tranquilo. Não sai, não. Fica engalicado ali, mas não sai. Ah, são com dois peixes maiores. Eu não fiz. Com dois peixes maiores, galera. Será que o cara conseguiu postar aqui? Passou não, já tá lá ainda. Vamos ver a roxinha, como que os caras estão indo. Aí, o cara lá, ó, o Love, que é o Metalhead, um parceiro aqui inscrito do canal, falou ontem que ele trocou de nome, né? Que é o Metalhead, aquele cara lá, ó. Ele botou o nome, eu acho que deve ser da esposa dele, ó. Love Zarina. Já meteu 1.507.
Galerinha, obrigado pelos likes aí, tá? Tamo junto, brigadão mesmo. Mama África, a minha mãe, mãe solteira, e tem que fazer mamadeira. Todo dia. Ah, Antônio Márcio foi o último inscrito e o Carlos Franklin deu dois giftzinho pra gente aí, dois superchats. Muito obrigado, Carlos Franklin, mais uma vez. Já é, não é a primeira vez que ele me ajuda aí, dá uma moral. Brigadão, Carlos. Tamo junto. Além de trabalhar e como empacotadeira nas casas baianas, Mama África tem tanto que fazer, além de trabalhar e como ir pra botadeira nas casas. Saiu uma truta ali de 1900. Bom dia, Pedro! Grande Pedro Leôncio. Saiu peixe errado aqui, eu acho, né? O cara tinha desistido. Eu tinha desistido, mas não deixou contabilizar. Ah, que cabeçudo, mano. Ele saiu antes e não deixou contabilizar meus dois peixes maiores. Ouvi você falar que vendem as contas. Cara, tem muita gente que já vendeu. Eu, inclusive, comprei uma e a mesma que eu comprei, eu vendi. Tem gente que vende. Na verdade, eu peguei, eu não ia ter como jogar mesmo, cara. Eu tava com muita conta aqui. Aí eu falei, eu vou pegar essa, que era uma conta boot. 1408, galera. Saiu 1408. Será que é o 13? Eu acho que não, hein? É só 420 mesmo. Mas saiu um valorzão aqui, hein? Vamos ver. Saiu valorzão, hein? É 12 estrelas ainda, galera. O 13 é 1420 mesmo, é aquela meta que tá pedindo lá. Mas saiu bonito aí o 1408. 1408. O 13 estrelas provavelmente seja o 1420. Mas bateu um valorzão aqui, mano. Deixa eu ver se o cara vai deixar eu arrancar aqui o. Antes de desistir, né? Porque senão eu não contabilizo lá. Consegui ficar em segundo lugar no geral no evento da Raia Águia. Rapaz, eu vi você lá, Pedro, eu acho. Você tá em qual? Eu acho que eu vi você. Se eu não vi você, né, no rank lá, escrito Pedro, tá até escrito de um jeito meio estranho, assim, tem umas letras diferentes. Eu não sei se foi é você esse daí. Se for, é o Pedro do caiaque? Eu não sei se é o Pedro do caiaque. Tem um Pedro que é monstro. Deve ter sido você mesmo. Deixa eu ver até se você tá no meu rank. Se você for level baixo, eu não lembro. Eu vi em algum lugar, Pedro. Eu vejo vários Pedros aqui, né? Ó, o Lenilson aqui tá indo bem, ó. Cara, eu não sei se. Lendon, pesca. Ui, tô em 47. Pô, maravilha. Tô indo bem por enquanto. Adriano. Esse cara aqui sempre tá aqui. O evento da minha level 39 com 40% das varas 7 e o resto 6. Eu vendo minha conta, minha 39 com 40% das varas 7. E o resto das varas 6, Alemão Oliveira. Cara, muito top, mano. Vender assim vale a pena, Alemão. Assim a galera vai comprar fácil a sua conta, mano. Assim a galera vai comprar fácil, porque assim ainda o cara vai começar a trabalhar em cima daquilo que você já tá trabalhando. Se eu não me engano, o Alemão Oliveira é um cara que tira 3 estrelas já nessa conta aí, ó, 39. Se eu não tô enganado. Meu nick é Petrus Leão. Ah, tá, Pedro. Não é você então, não. É outro Pedro que eu tava achando.
Mas então, mas eu não sei se eu já vi você aqui. Qual o level da sua conta, Pedro? Bom dia, Jefferson, grande Jefferson Calistro. Jefferson Calistro. Aí o Jefferson, o Lucas apareceu aqui falando que já vai marcar o churrasco, hein? Vai comprar aquela picanha gorda. Vai. A gente vai marcar uma pescaria. Na pescaria, depois vai rolar o churrasco e no outro dia a moqueca top dos peixes que a gente pegar. Clã Trairados. Top, mano. Pô, segundo lugar no evento lá, você foi muito bem, cara. Eu não lembro qual foi minha posição no evento da Raia. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu fui mal, eu não fui tão bem igual eu queria ter ido, não. Eu tive uma chance. Tava lá no topo, mas aí o Luizinho chegou lá e me tirou o meu rank. É, os caras chegaram amassagando lá, cara. Eu não consegui ir bem, não. Mas eu, até um certo momento eu tava muito bem no evento. Deixa eu ver aqui no perfil aqui, ó. Eu acabei tirando prata. Eu não tirei emblema ouro lá. Se bem que tem um bom tempo que eu não tiro emblema ouro, hein? Tem um bom tempo que eu não tiro emblema ouro, mano. Cadê ela? Ah, é aquela aqui, ó. Eu fiquei de 100 a 500? É essa raia aqui, a guiar? Caraca, eu fui tão mal assim? É, eu fui mal, mano. Tirei dourado. Não tirei nem prata, não. Foi aonde essa raia mesmo, gente? Eu fiz live dela, cara. Não fui bem, não. Pô, não fui, não. Fui de 100 a 500, ó. Eu fui muito mal. Não foi esse evento que eu tô falando, não. Acho que o evento que eu tô falando é semanal. Que o Luizinho ficou na frente lá e tal. É, nela eu fui mal também, mano. Eu fui muito mal. Parabéns aí, que você foi muito bem. Eu sempre coloco aqui meus emblemas ouros pra cima. Mas meus emblemas ouro tudo sai do lugar, ó. Não sei por que que eles ficam saindo do lugar. Ó, eu coloco todos os meus emblemas. São sete emblemas ouros que eu tenho. Sete vezes ali em evento que tem emblema, eu levei o de 1 a 10. Esse aqui eu não lembro. Esse aqui é o VIP, mas não vale tanta coisa. Todo mundo ganhou. Era um prêmio do evento, né? Já esse aqui, sim. Todos esses aqui são meus emblemas ouros. Esse aqui é? Esse aqui é de 11 a 300. Esse aqui nem é ouro, não. Esse é prata. Esse aqui, 11 a 100. Não é ouro. Ah, esse aqui é 4 a 10. O peixe igual a peruá. Eu sempre coloco eles aqui, mas eles acabam saindo. Eu não sei por que que eles saem daqui. Eu não sei se é porque eu troco logo no outro BlueStacks que eu tenho, aí o BlueStacks que bagunça eles. Eu não sei se é isso. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mas são sete mesmo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete. São sete emblemas ouros que eu peguei mesmo de rank. O restante ali, o que tá ouro, mas não é de rank. Eles são de. Não são bobeira. O aquele do VIP, ele tava. O emblema tava no próprio evento VIP. Só esses mesmo. São sete, e esses aqui, ó. Esse aqui tá ouro também, mas é de aniversário. Aniversário do Fischer Clash. Esse aniversário, esse aqui também é bobeira, e esse. Agora esse. São sete. Sete eu fui muito bem ali. Deixa eu ler aqui. O evento da Raia foi essa semana. Esse daí mesmo. Eu não me engano, foi o Pesqueiro Madagascar. Isso aí, Mega da Madagascar. O evento ocorreu 2 dias após eu ter aberto o pesqueiro. Topzera. Topzera mesmo, Pedro.
Ela tá aqui, ó. Deixa eu ver se eu tirei ela de 13. Eu acho que eu não tirei ela de 13. Eu não, ah, tá aqui. Eu não cheguei nem. Eu não peguei nem a isca 7 dela. Precisava chegar a isca 7. Eu não consegui. Alguma galera que abriu o pack aí conseguiu. Agora que eu tô lembrando. Eu não consegui nem passar de 17, 900 e pouco. E no tor. É, não teve torpedo e tal. O restante eu fui bem. Só ela mesmo que eu não consegui um valor muito alto. Deixa eu ir lá ganhar as duas seguidas. Vamos caminhando aqui aos poucos, aos trancos e barrancos. Vamos aqui fechar essa bubônica. Falou, Heber, vou dormir. Cheguei do trampo agora. Valeu, Luiz. Obrigado, cara, pela sua presença. Obrigado pelo like que você deixou aí. Tamo junto, tá? Obrigadão também o nosso, os nossos 30 likes, mano. 30 likezão aí. Brigadão, galera, brigadão. Eu acho que esse peixe sair de 14, de 1420, vai ser necessário a isca. Vai ser necessário a isca 10, cara. Ele não vai sair nesse valor todo. 1420. Tamo junto, valeu, mano, valeu. Ah, pintou um aqui, ó. Após a melhora na vara, vamos ver se ele vai sair um. Ó, 245. E outro, ele tem que bater 4. Ele tem que bater 4.500 e. Eu não sei se é esse ou se é o outro. Eu acho que é o outro, é o rei. O cara já desistiu da partida. Olha, o 12 estrelas desse aqui saiu. 4.300 e pouco. As metas deles todas já foram cumpridas. Falta mesmo o 14.20 aqui. Alguns 11 estrelas dele. Isso não vai ser difícil fazer. E aí eu salmão rei, cara. Salmão rei tem coisa pra caramba pra fazer aqui. Não fiz nem a metade. Mas talvez. Primeirão, que bom. Ali os equipamentos aqui pra gente. Alguns potencializadores. Precisamos de peso, Fischer Clash. Adquire uns pesos aí pra gente. Pô, tô quase que ganhando umas pérolas aqui, hein? Mais algumas estrelas que eu tiro ali, mais uns de 12 estrelas. Eu pego umas pérolas, hein? Se tirar também da truta aqui também, ó, de 12. Olha umas pérolas. Já dá pra gente começar a fazer uma vara aqui e se aproximar de uma vara 5 do raro que a gente precisa, né? Subir. Então, no futuro aí a gente vai ter um pesqueiro mais. Como tem dois legendários aqui, tem que ter duas varas legendárias. Tem que subir também depois uma vara legendária ali pra ficar cada um legendário com uma vara. É isso que eu tô fazendo nas minhas contas novas. Os pesqueiros que vão tendo dois legendários, eu vou ter dois equipamentos de cada um. Só sai do pesqueiro até ter esses dois equipamentos para os legendários. Ó, agora eu peguei uma mais complicada, hein? O cara tirou aqui 1.416, mano.
Tem dois bônus aqui, tem um 5,6, só que eu tô com 6,7 dele agora, hein? Quem sabe a gente não alcança aquele valor dele ali. Vamos continuar lá na pegada lá, sem ter que gastar muito power. Se for vir, vai vir mesmo. Se não for vir, fazer o quê? Eu vou só no jogando ali com sem garateia. A garateia tá comendo muito nosso power. Fabiano Oliveira, bom dia, meu amigo. Tamo junto. Grande Fabiano, 27 pessoas, 33 likes. Tamo junto, galera. Salve, salve. Olha, o meu valor tá aí, cara. Vou tentar só aumentar aqui. Vou pegar o segundo lugar lá na mini. Não quis contribuir, não. É, o cara lá no grupo lá pegou de 1.424 e não foi 13. Nossa. Que azar dele, hein? O jogo bugou feio pra ele, hein? Lá no Pesque Game, no nosso grupo lá ou no grupo seu, do seu clã? Eu quero analisar o peso, cara. Analisa o peso. O ponto não vale de nada. Tem que analisar o peso. Para saber se realmente foi o erro, igual aconteceu comigo aquela vez, que eu tirei um com peso maior e a pontuação maior do que da Josi, não foi 13 estrelas. Lembra que eu fico aconteceu isso? Mas só que o meu peso também era maior do que o dela. E foi o erro do jogo. O jogo me nerfou, entendeu? Ah, tô vendo aqui, ó. Foi o Harrison. Ele tirou de 1.424 e não foi o 13. Esse cara aqui, ó. Se eu pegar ele de 12 estrelas, esse carinha aqui, qual o valor de 12 estrelas dessa truta? Me fala aí que se eu pegar, eu pego pérolas. E aí eu dou um giro de 90 e consigo pegar algumas coisas. Qual o valor desse bicho de 12, cara? É acima de 4 mil, né? Que o mítico é 4 mil. Então ele deve ser o quê? Uns 5.500? Cara, se eu pego 12 estrelas desse bicho aqui, ó. 5,90. 5,90 já é 12 estrelas. Ah, não deu nem tempo, ó. Não deu nem tempo. Acabei perdendo aqui. É, eu testei uma forma que deu certo duas vezes em três tentativas. Marca o peixe que você fosse pescar e ele no livre. Depois marco ele uma vara. Quando eu giro, a vara vem. Não entendi mesmo, o Ronaldo. Ó, Ronaldo testou um negócio aí que ele acha que dá certo. Vamos analisar aqui. É, eu testei uma forma que deu certo duas vezes em três tentativas. Marco o peixe como se fosse pescar ele no livre. Depois marco ele na vara 1. Ah, tá. Ele seleciona o peixe. O que que ele faz? Ele vem aqui. Ele seleciona o peixe. Vamos dizer que eu vou jogar o peixe novo. Ele seleciona o peixe que ele vai jogar. Vamos ver se o macete dele dá certo.
Depois eu marco ele na vara 1. E quando eu giro, a vara vem para esse peixe. Tá falando na hora de fazer uma vara que você tá falando, o Ronaldo? Eu acho que é isso que ele quer falar. Na hora de fazer a vara, tem que marcar o peixe, colocar ele na vara 1 que você quer, né? Vamos dizer que eu marquei o peixe ali. Eu venho aqui na vara 1. Na vara 1 comum. Certo? Eu venho aqui e registro o peixe na vara 1, que é o meu peixe ali. Correto? Beleza. Registrei o peixe. Aí eu venho aqui e aprimoro essa vara comum. Vou aprimorar ela. Pegar aqui, ó. 2, 1, 1, 2. Aprimorei ela para 2. Deixa eu ver se eu consigo levar para 3 para a gente fazer o teste. Se realmente vai dar certo. 25% de sorte. Ela continua selecionada ali. Eu acho que vai dar para fazer a 3 dela. Vamos lá. Uma mítica aqui. 2,2. 2, 2 ponto, pan. Pode ir embora. Essa comum aqui. Deixa ela quieta ali. Tem uma outra comum aqui. Pan. Uma mítica aqui. Pan. E uma legendária aqui. Pan. Vamos lá. É, realmente deu certo, o Fabiano. Bateu o peixe aqui, ó. Realmente deu muito certo aí o esquema do nosso amigo Fabiano. Desculpa, Fabiano, Ronaldo. Do nosso amigo Ronaldo aí. Quem sabe esse macete não venha dar certo nas próximas vezes? Caraca, mano. Gostei, hein? Gostei, hein? Próxima vez que tiver um peixe novo e você quiser o equipamento dele e você tiver uma vara top, igual aconteceu comigo alguns dias atrás aí, eu tinha varas 4,6, 5,0 do peixe, da raridade do peixe, mas aí quando eu subi ela não virou pro peixe que eu queria. Se esse macete do Ronaldo que a gente acabou de fazer aqui deu certinho aqui. Continue fazendo isso, galera. Continue fazendo para ver se vai realmente dar certo. A gente pode fazer até um outro teste aqui num pesqueiro que eu tenha bastante vara. Quer ver? Vamos tentar fazer esse teste em outro pesqueiro. Primeira mão aí do nosso amigo Ronaldo. Ronaldão! Ronaldo Fenômeno. Fenômeno dos equipamentos. Ronaldo Fenômeno dos equipamentos. Qual aqui que eu posso fazer isso? Vou procurar por uma licença. Aqui, ó, Golbessa, Golbessa, Golbessa. Eu tenho a vara do Golbessa. Eu tenho uma mítica aqui do mítica tubarão enguia. Aí no caso eu queria uma vara do Golbessa, do Golbessa. O que que eu tenho que fazer? Primeiro lugar a gente tem que ir lá na no no, no Como chama? Mar Profundo. Selecionar o nosso amiguinho. Selecionei. Eu tenho o bônus dele, mas eu não tenho o equipamento dele. E aí a gente vai no nosso amigo, no nosso macete do nosso amigo Ronaldo. E a gente vai procurar uma mítica aqui. De level 1. Principalmente vamos começar de level 1, né? Deixa eu ver se eu tenho uma mítica mais parruda aqui. A gente já faz esse esquema já com uma mítica bem top. Deixa eu. Não, aqui não. A gente vem aqui. Entre as varas 1, a gente procura. Olha, tem uma comum linda aqui, ó. Boa sorte, mestre. Vou sair para cortar cabelo. Até a próxima. Valeu, Rubens. Brigadão, cara. Brigadão pela sua presença aí, cara. Valeu. Bom corte lá, cara. Fazer aquele corte maneiro lá. Dá aquele tapa. Pede o cara para dar um tapa lá. Você vê. Mano, dá um tapa aí. O cara vai chegar na sua testa, na sua nuca e vai, ó. Toma ali um tapa. Cuidado na hora de pedir pro cara dar um tapa. Valeu, mano. Valeu. Tamo junto. Olha. Infelizmente, mítica a gente não vai ter. A gente tem muita comum aqui, ó. 4,6, 4,3. A gente não teria uma 4,6 de novo.
4,3 mítica, achei uma aqui, ó. Ela tá 1, 2, 3. 4,3 mítica ali. Vamos ver. Talvez o macete não dê certo numa próxima vez, mas se deu certo de cara ali, cara, pode ser que em poucas tentativas você consiga, entendeu? Então não é que vai dar certo direto. Mas pode ser que seja realmente um modo de você conseguir os equipamentos aí, mano. Vamos ver. Nosso amigo trouxe em primeira mão aí esse macete. Vamos ver se vai dar certo. Eu tô procurando aqui, porque encontrar aquela vara mítica no meio daquele monte de vara vai ser um tédio, mano. Vamos ver se tem mais uma aqui para baixo aqui, ó. Uma épica linda ali, mano. Nossa, tem muita vara aqui no mar profundo, tá doido? Vamos lá, vou procurar ela aqui, tentar achar ela aqui no meio do Burucutu. Ó, eu tenho uma 5,0 comum. Vamos ver aqui se eu tenho um comum aqui bom. Vou tentar naquela 5,0 ali, ó. Barriga de veludo já é nosso peixe campeão, né? Ah, não, eu vou no Bombeça mesmo. Mano, Gombessa, tem que achar aquela 4,3. Vai demorar um pouquinho aqui, galera, mas a gente vai tentar fazer de novo, tá? O procedimento aí, que foi, é bem interessante, tá? É um conteúdo bem interessante. O pior é o Fischer Clash ver a gente fazendo isso e querer mudar, né? Isso aí acontece também, tá? Então, talvez seja a única chance de você já começar a fazer isso já com os equipamentos que você tem guardado. 4,3, vamos registrar ele no Gombessa. O Gombessa já está registrado lá, aqui, ó. Ele já está registradinho aqui. É o que eu tenho ali, o equipamento. Beleza, registrado. Vamos fazer. Ah, não, estou aprimorando outro equipamento. Aqui, ó. Vamos aqui aprimorar. Talvez hoje seja a única chance. Depois que ele ver esse vídeo, cara, pode ser que você não consiga mais. Então, já vai procurando seus peixes campeões aí que você tem espalhado por aí, que você não tem. Na verdade, os que você tem bônus e não tem o equipamento dele. E já vai fazendo macete. Se realmente todos aí você conseguir, cara, vai ser uma mão na roda, velho. Você ter o equipamento bom. Você tem uma varinha ali lá, nível 1. Igual você viu aqui, eu tenho várias comum boa e de nível 1 que pode ser para um peixe que eu tenho um bônus bom, entendeu? Então a gente já fez o primeiro procedimento e a gente vai para o segundo procedimento. Éber, 3 estrelas do comum é acima de 4, 450. Cara, teve pessoas que tirou de 4, 4, 424, mas o parceiro lá tirou e não foi. Então tudo pode acontecer, mano. Eu acho que deve ser certo 4, 450. A truta azul é de 5,20. Então, falta para mim tirar ela lá de 12 para mim catar algumas pérolas. Vamos aqui fazer o procedimento que nosso amigo passou para gente. Vamos ver se vai dar certo. Eu só vou tentar essa porque é muita vara para ficar fazendo isso. Vamos lá. Não, essa tentativa não veio do jeito que a gente queria. Mas, cara, a primeira vocês viram que bateu de cara. Não sei se é porque o peixe é novo, pode ser também que só funcione nos peixes novos, né? Não funcione em outros. Mas, cara, deu certinho ali a primeira que a gente tentou, tá? Deixa eu ver aqui, eu acho que eu já tenho até a vara do Gombessa aqui, ó, já separadinha, ó. Eu fiz, galera, mas aqui, ó, eu já guardei ela de 5,0 já pra subir pra 6, tá? Já tá guardadinha aqui. Também eu tenho a minha do. Essa aqui eu já tenho, na verdade, né? Da enguia eu já tenho. Mas eu tô subindo todas as varas míticas aqui. Vamos lá. Vamos jogar.
Mas boa, obrigado, Ronaldo, por ter trago aqui pra gente essa informação, cara, bem legal. Pra mim só deu errado pro peixe novo. Ah, engraçado, né? Então tem que ir tentando aí, galera. Tentando vai dar certo, mas parece que isso que é o modo que você consegue fechar a isca ali, né, cara? A fechar o equipamento pro peixe. Pô, legal, mano. Valeu, obrigado, Ronaldo. Obrigado mesmo, mano. Quem aí for tentar esse mesmo macete, galera, vai tentando aí. Depois vocês trazem aqui na live, ver se deu certo mesmo. Quantas vezes deu certo, quantas vezes deu errado. Se nenhuma vez deu certo, se todas as vezes deu errado. Vai tentando fazer, é uma boa. É uma boa para você já adquirir o equipamento daquele peixe que você tem um bônus e ele se tornar o peixe campeão, cara. É uma boa alternativa. Deixa eu ver se eu puxo aquele de 1370 que eu tenho tirado, ou de 1380, para pelo menos ficar ali entre os primeiros, né? 1425! 1425, galera. Vamos ver, será? Será? Tá com bolinha de fogo, hein? Tá com bolinha de fogo. Vamos ganhar uma porcentagem ali. O que que aconteceu? Eu botei 100%, cara. 90% de sonar na vara. O que que o jogo fez? Mano, vocês estão assistindo aí. Se eu não coloquei o 100%, vocês me falam, mas eu acho que eu coloquei 100%. Cara, não veio 1425, bateu 1425. Ou só que será que foi outro peixe? Mas eu tô usando o dado aqui. Eu tô usando o dado, cara. 1425. 1425, mano. Eu botei 100% no negócio. Se eu tivesse o replay aqui, eu vou até voltar aqui na live aqui, mano, para ver essa. Não, só dá para ver pelo computador replay. Caraca, mano. Vou até voltar aqui, mano. R$ 1.425, eu acho que eu botei 100%, tá? Tá até passando agora pra mim aqui, cara. Não, não, não tá passando, não. Caracas, mano. O jogo me roubou. Ah, isso, Carlos. Vou fazer aqui o corte. Vou fazer o corte aqui, aí eu boto assim: o jogo me roubou. 90% de sonar. Eu tinha que mostrar a vara também, né? E a nossa vara aqui tá 90% de sonar, mano. Bateu 1.425 no sonar. A vara tá 90 com mais 10%. O jogo me roubou, mano. Tá aqui, ó. Fui roubado pelo Finishing Clash. Vara 90%. 90% de sonar. 1.425. Eu só queria ver se eu fui realmente, se eu botei 100%, galera. Eu vou lançar o vídeo agora. Vocês podem até conferir.
Eu vou até, a gente vai até revisar esse vídeo. Colocou sim, tava 100%. Vamos ver. Eu acho que eu coloquei o 100%, cara. Se eu coloquei o 100%, eu fui roubado na cara limpa, mano. 1425, cara. Se eu botei o 100% aqui, eu vou mostrar para vocês, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Ah, galera. Esquece. Aí, o que aconteceu, galera? Não fui roubado, não. Aqui, ó. A vara tava registrada no peixe que a gente foi fazer o macete pro Ronaldo. Ah, manos. Foi isso. Foi roubado, não. Vou até ter que apagar o vídeo ali, cara. Na verdade, o erro foi todo meu. Eu estava na vara 3, ó. Eu vi agora, manos. Pô. Poxa. Foi roubado, não, galera. Tá certo. Vou até apagar o vídeo. Vou apagar o vídeo porque. Vou apagar a galera, porque foi erro meu mesmo. Me perdoe. Foi erro meu. Foi roubado, não. Kleberson que viu. O Kleberson que viu. Tava tentando avisar. Valeu. Eu só vi o comentário agora, o Kleberson. Valeu mesmo, cara. É, não foi erro, não. Na verdade, eu tava na vara errada aqui, então o erro foi todo meu mesmo. É que a gente tava tentando fazer o macete do Ronaldo e acabou não dando certo, né? É, não, deu certo, deu até certo demais aqui, mas aí a vara ficou setada no peixe ali errado. O peixe ficou setado na vara 3. Aí bateu 1425 e não saiu o valor, porque a vara não tem ainda o esquema aqui, né? Saiu com vara 3, vai sair fácil. Cara, eu acho difícil sair, ó. É porque, eu vou explicar uma coisa, o jogo ele costuma jogar uns valores altos e você não pegar aqueles valores altos, e aí o que que ele faz? Para instigar você a melhorar aquele equipamento, entendeu? Pô, se eu botar uma pérola aqui, se eu aumentar esse equipamento para 6, 7, eu vou pegar aquele valor. Então o jogo ele acaba instigando. Tchau, vou assistir pela TV. Valeu, Cleberson. Obrigado, cara. Ó, o nosso amigo. Aí, saiu quase aqui perto de 12 estrelas. Nosso amigo. Wesley falou que. É 5,50, não é isso o valor desse peixe aqui? De 12 estrelas? Só falta ele sair de 12 para me completar. Ué, o cara já desistiu? Pô, tá dando tempo de jogar esse trem não, cara. Não tô conseguindo tirar o negócio aqui que eu quero. Galera, que susto, cara. Mas eu fiz o maior escarcéu aqui à toa, tá? Eu tava errado. Desculpa aí, galera, desculpa. Eu não tinha me atentado a isso. E aí eu já também já fui culpando o jogo que ele tinha me roubado. Nossa. Perdão, senhor. Perdão por ter acusado sem. Esse valor ficou top, hein?
Ah, deixa eu tirar o outro peixe, que eu não tô conseguindo vencer com o outro. Só pra me fechar esse trem aqui logo, cara. E aí depois a gente vai lá para os duelos. Fica só nos duelos. Trinta e cinco pessoas, 37 likes. Valeu, galera. Já até paguei o vídeo pra não dar problema, né? Eu falei que o jogo tá me roubando. Nossa, mano, eu joguei feio aqui agora. Só de um detalhezinho, tá vendo? Um detalhezinho aí, gente. Pronto, aqui eu fechei, mano. Agora é aquela dali. Eu tô atrás daquelas pérolas, mas tem umas pérolas aqui que eu conseguiria pegar elas, cara. Que são as pérolas do. Aqui, ó. São 100 pérolas aqui que eu posso dar um giro de 90 e buscar o bônus do camarada lá, né? Do mítico. Aqui, ó. Negócio que eu vou gastar muito power para tentar puxar ele de 12. Como que tá a situação dele na árvore? Tá zerada a situação dele na árvore. A única coisa que eu tenho é os 4% da árvore no mítico, no legendário. Nada mais que isso. E a vara, eu acho que não é a vara dele. Só tem aqui, ó, 2,5%. Não posso gastar aqui porque talvez a gente tenha que gastar no mítico. Para buscar o valor do mítico. Com a vara 3 saiu um valor de 1.425. Isso aí, mano. Com a vara 3, 1.425 saiu. Eles jogam esses valores para quando você não pode pegar eles, entendeu? Você não vai pegar nunca com esse aquele valor com essa vara. Aí eles jogam para você te instigar a buscar esses valores, entendeu? Buscar melhorar aquele equipamento e quando você tá lá em cima, ele acaba não vem. Isso aí, Carlos. Desse jeito, mano. O valor da vara era super baixo. A sorte da vara era super baixo e eles entregaram aquele valor. E quem que tem tudo aí na mão, olha aí a vara como que era. 4,2, fala. Ah, tá, beijo. 2,9, 25, 1,9. Vamos lá, ver que se sai, né, cara? Ver se aparece de novo. Vamos aqui que eu vou tentando os. Vou recuperar ali meus power e a gente vai tentando também fazer aqui. Aí, o Tonho louco. Vamos lutar contra o Tonho. O Tonho é top, mano. Tonho louco é o. Esqueci o nome dele agora. Meu Deus. Fugiu da minha mente. 4293. A gente começa a tirar os valores agora do Salmão Rei, que é o que tá precisando ali. O Tonho Louco é quem mesmo? É o Pequila, não. Ih, cara, eu esqueci quem é o Tonho Louco. Ah, tirou lá. Eu esqueci mesmo quem é. Se é o Silvestre? Não. Não é o Silvestre. Não, Tonho Louco é o William, pô. Tonho Louco eu acho que é o William. Não. Ah, sei lá quem é Tonho Louco. Eu esqueci quem é o cara, mano. Eu esqueci. Conversa comigo direto, mano. O maluco é maneiro pra caramba. Esqueci quem é. Agora eu não sei se é o William. Não sei se o William é alemão louco.
cara, eu realmente esqueci. Tirou de 3.900 e pouco lá, tirou um valor. Aí, 4.427, galera. Veio maior, veio maior. Não vai dar para ganhar o Tonho lá, infelizmente. Não vai sair antes. Mas pra gente já vai sair 100% de combo. Tudo certo, vai sair o valor. Mas é 12 estrelas ainda, ó. 1.427. A gente bate a meta. Mas a gente não tira ali o 13, tá? O 13 que precisa nesse pesqueiro aí a gente ter tirar ele. Não tiramos. Mas bateu aí a meta, galera. Bateu a meta aí. 4. 4.427. Mas ainda não é o 13, tá? Mas a meta foi batida. A gente já dá uma empurrada aqui, ó. Quase fechando o evento. Nice. New video. Pegou ali, galera. Acabamos não ganhando o Tonho, né? Nosso parceirão aí, amigaço. Mas, bom, levamos, levamos. Aqui, ó, 4.400. Agora, gás, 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 gás. Só falta o 13 aqui, ó. Esse 13 aqui vai dar uma posição boa. Como que a gente tá no rank? 22, pô. Subimos bem aqui, ó. Segundo dia aí, a gente tá sendo bem contemplado aí no segundo dia. Estamos indo muito bem, só falta mesmo o 13, mano. Falta o 13 aí pra gente bater pico. Douglas Silva, bom dia, Eber. Só de boas? Com certeza. Hoje eu já tô mais feliz. Carlos Frank nos ajudou aí com o gift. Deu muita sorte, não só pela ajuda, mas a sorte dele pintou aqui, cara. Que com pouca coisa que a gente mexeu aqui no equipamento, a gente já levou a nossa mítica aqui. Para um lugar bem legalzinho. Tá ainda fraco, ainda falta mexer nesse 13. Mas estamos indo aos poucos. Eu queria lembrar agora quem é o Tonho. Tonho louco. Não lembro se é o William. É o William que é o Tonho? Vou perguntar a ele. Acho que é o William. O William que mexe com refrigeração. Deixa eu ver aqui, cadê ele? Acho que é ele, gente boa pra caramba. Não tô achando, mano, mas eu acho que é o William, cara. Tenho quase certeza que é o William, o Tonho. Bicho é monstro, mano, também. Bom dia, Edson. Tamo junto, mano. Deixa eu ver se eu faço um clipe daquele valor lá da meta. Meta de. Fazer um clipezinho aqui rapidaço, galera, da meta. Clipezinho é bom. Achei que não ia fazer clipezinho nenhum hoje. Meta. Mil quatrocentos e vinte comum no Rio Kenai. Em Fishing Clash. Esse tá valendo. Não acredito, nem acredito. Douglas, ontem ganhei vários caras de nível alto, 205, 206. Zen. Nem acredito. Se não me engano, o Tonho é o Antônio. Eu não tô lembrado, cara, quem é o Tonho, mas eu sei que ele tá em algum dos dois grupos que eu sempre
Tô aqui junto com ele. Eu só não lembro quem é, mas o cara é monstro, sempre tá lá no topo. Vamos lá, vamos lá, vamos continuar aqui farmando um pouquinho. 40 likes, galera. Isso aí, ó. Muito obrigado, tá? Pelos 40 likes. Salmão Rei, esse cara aqui a gente precisa das metas dele, cara. Então a gente vai tentar dar uma forçadinha aqui. Maior meta dele é 4. 4 e 500. A gente não passou dele nem de 4.300 ainda. Vamos ver se ele vai sair de pelo menos uns 4.300. É um 12 estrelas aí bem chatinho de tirar, tá? Não é fácil. Vou tirar esse aqui para me classificar. Ali, quem que a gente tá jogando? Judô! Contra quem que a gente tá jogando aqui, mano? Vou até mandar um salve aqui para ele, ó. Contra o Judô, nosso amigo Anderson. É, Anderson, aqui, mano. Se você não tirar 1.300, eu tiro, cara. Vai ter que acelerar nesse bichão aí. É, só vai ser aquele valor lá. Não sei se eu vou ganhar, se eu vou perder, não sei. Acabei ganhando. Eu tô. Nossa! O cara tirou o meu primeiro lugar, mano! Puxou um 13, eu acho, hein? Eu acho que o dele é 13, hein? Caraca, o russo foi lá, cara. Ele não puxou um valor maior do que eu tinha tirado? Desgramado, mano. Quer pegar as iscas ali de qualquer maneira. Packzinho de isca ali, ó. Cara, eu vou começar a colocar minhas iscas aqui, cara. Ver se a galera contribui, que eu acho que eu vou precisar. Vamos lá, vamos farmando aos poucos aqui. Três estrelas é a partir de 4.450. Será, mano? Esse peixinho aqui vem tirar. É o peixinho que a gente não farmou, mas é. Ele não upou esse peixe, mas ele sai no valor de 4K. 4 capas. 4 capas. Classificamos. Vamos atrás aqui dos nossos. 1.311 em algumas situações ganha em primeiro lugar, em algumas, não são em todas. Eu posso até tentar melhorar aqui, ver talvez saia o 13, quem sabe. Isso aqui não é o valor maior do que eu já tirei, né? Então. Não ganhei. Eu fiquei dando mole ali. É, galera, eu não sei se eu guardo ficha ou se eu uso ficha pra fechar. Tô na dúvida.
Tô na druva da curada, velho. Porque aqueles míticos ali, eles não. Eu acho que ele não vai sair, cara. Se eu botar esse daqui no level 4, ele sai de 13, de 12. E aí eu pego as fichas dele, giro 90 para buscar o mítico. Mas eu tenho que upar. Eu tenho que perder mais XP fazendo isso, entendeu? Se eu vim aqui, ó, eu precisava na verdade upar esse aqui. Esse aqui é certo eu upar. Por que que esse aqui é certo eu upar? Porque ele tá nas mini. E aí a gente conseguiria ganhar mais mini e farmar, né? Então ele eu vou upar, ele tá vindo nas mini. E vou upar também o bichão aqui pra gente ver se a gente consegue tirar as pérolas dele. Eu vou tentar antes de upar. Talvez até venha, cara. Só que ele tem que cair, né? Não tá caindo e ele caiu algumas vezes aqui contra mim. Vamos ver se ele vem. Poucas vezes que a gente tentar que se ele vem. E no evento VIP, tá indo bem? Cara, tô indo muito, muito, muito mal, o Douglas. O evento VIP está horrível, cara. Esse pesqueiro não é um pesqueiro bom, né, cara? Então, não tenho o que se esperar dele, né, cara? Não vou ir bem. Enquanto essa partida acaba, eu vou finalizar aqui o meu vídeo. Nossa, o vídeo ficou agarradaço. O vídeo ficou meio agarrado, mas tá bom. Vamos ver aqui. Ctrl-C, vem aqui. Fecha aqui. Duzentos e 49 visualizações. Valeu, galera. 40 likes. Obrigadão pelos 40 likes, galera. Tamo junto, tá? Fishing Game Flash. Vamos lá, no evento VIP, o Douglas perguntou sobre o evento VIP, ó. Olha só, não fiz nada aqui, mano. Não saí dos. Não tirei os raros aqui também, ó. Top 1 também não fiz as. Tem uma do top 1 aqui que tá top, hein? Vou tirar o comum de 1440, que deve ser o 3 estrelas. O top 100 é você tirar um 12 estrelas. Do desgramado aqui. Podia sair, né? 1440 a 1400 e pouco. Para fazer isso, aí tem que puxar muita coisa. Ontem eu tava na posição 82. Quem deve estar tá indo bem isso daqui deve ser o deve ser o
O Emerson, né, mano? O Emerson deve estar indo bem nesses eventos aqui, não sei. Ele não postou, eu não vi ele postando nada não, mas. Cara, eu vou tirar os 11 estrelas desses peixes aqui. E eles estão aqui, ó. Tá pedindo um monte de 11 estrelas ali, eu ainda não tirei. Tem só cinco brasileiros. Boas, eventos muito mal, Douglas. Tomar muito cuidado, tá vendo? Não tirei 100% desse peixe. Nem classificar, eu classifico. Ativar o speed também, né? Não tô ativando o speed. O speed eu puxo, dá para dar duas puxadas. Bom dia, Pesque Game. Valeu, Leandro Marcelino. Tamo junto, meu amigo. Como você tá? Bom dia. Eu tenho que girar numa base de 10, perder 10 pau, 10 pesos. Que aí eu ganho, se eu ganhar, vai ser 15, né? Então, 10, eu tenho que dar 5 puladas de 5 puladas de cada um. Não, 10 é muito. 3 puladas de cada um no sonar. Até que eu pegue o peixe. Para mim diminuir a quantidade que eu jogo. Para assim eu pegar. Então eu tenho direito, pelo menos no mítico, que eu vou colocar 3. 3, 3 tentativas. Se não vir, eu puxo a maior tentativa, né? Tomara que seja a primeira. Aí, primeira tentativa veio. De. A 4K aqui já é classificatória. Então eu já economizo para o meu segundo peixe. Não gasto muito e não vou ter cashback, né, de volta. Aí os caras até colocaram um peixe ali que pode ser arriscado. Dois giros, não veio, vai ficar naquele mesmo. Olha lá, perdi a classificação. Tá bom. Não são todas que ganham, né? Mas aí eu acabei perdendo powers aqui. Não fiz o cashback. Douglas, muito bom o seu canal. Mano, eu não sou Douglas, não. O Douglas é o cara aí que tá aí, ó. Nosso jogador aí de Fishing Clash lá do nosso clã. Meu nome é Eber. Com Treiras mil. O canal é do Heber. Ah, não classifiquei não. Eita bosta. Tô perdendo peso ali, mano, não classificando. Salmão rei. Esse valor é classificatório. Se bater 100%, direitinho. Desculpa, Éder. Aí não, né? Poxa, você me confunde com Douglas, depois você me chama de Éder. É Éber. Éber. Você tá de doideira, né, cara? Eu não tô classificando mais nenhuma vez. Caracas, mano. Meu nick é Renegado de Portugal. Top, mano. Renegator de Portugal. Valeu, mano.
1.329 aqui às vezes ganha, né? Buenos, saudações de Miami, meu amigo. Osmani, Osmani de Miami aí. Tamo junto, saudações aí. Tamo junto, Osmani. Otero. E com 3 mil. Tamo junto, galera. Valeu, valeu pela presença de vocês. Tamo junto. Por que você não tá colocando 100% no combo? Tá um saco colocar esse 100% no combo aqui. Bom dia, William. Grande William. Tamo junto. 47 likes, galera. Obrigado aí pela presença de vocês e obrigado pela moral, tá? Tamo junto nessa caminhada. Vou tentar ser mais tranquilo aqui no. Ederson, preciso de um clã que ajude. O meu tá tenso. Cara, não sei se o meu clã vai ser o mais qualificado para te ajudar, não, cara. Aqui a gente também tá tenso, ó. Olha a paulada que a gente tá levando. Mas tem um Red Fun aqui. Tá bem difícil mesmo a gente jogar, tá? Mas é porque esse evento aqui, da agora que eles desceram todos os elites para baixo, eles estão tentando voltar pro lugar deles, né? E aí tá bem complicado, cara, de jogar aqui. E também, sei lá, né? Se você quiser fazer parte aí, cara, você falar e entra aí que a gente pede que a gente faça. A gente não pede para pular evento, né, cara? Então a gente tem que jogar todo evento ali, todo evento fazer o básico da guerra. Esse evento só para gastar. Tô muito grato nesse. Tô muito fraco neste. Bom dia, Anne. Tamo junto. 49 likes, galera. Obrigado aí pelos likes, tá? Vamos lá, o de mil. Ah, você tá de sacanagem, né? Tava saindo 1.300 e me fazendo gastar os powers que eu não tenho e não busco o valor. Ah, você tá de sacanagem, jogo. Já pegou 3 estrelas? Cara, não saiu, Douglas, ainda. Maior valor aqui foi 1.427, cara. Meu maior valor. E outra também. Não peguei também a truta de 4.500 lá que pede lá também. Não peguei. Nem devo pegar, né?
Meu 12 estrelas não tá saindo nem a pau, af. É, mano, se você não tirar 12 estrelas, vai ser ruim, William. Tem que tirar, cara. Tirar os míticos. Cara, eu tô chegando aqui, gente. Deixa eu ver aqui os míticos. Cara, Salmão Rei, eu não peguei nenhum valor que precisa dele, cara. Nenhum valor. Eu acho que eu, além das fichas que eu vou ter que colocar ali, eu ainda vou ter que buscar alguma coisa além das fichas. Que vai ser o bônus. Pô, não ter o bônus dele me arrebentou mesmo, hein? Vou ter que ter, eu já botei ele isca 7. Tá na isca 7 aqui, tá bem malhadão o bichão. Falta agora colocar Não, o mítico eu não vou tirar de 13 não, mano. Eu tô em busca só do 400 de 4.500 só dele, só isso. Só quero completar a meta, nada mais que isso. O 13 eu acho que eu não consigo tirar não. E eu quero tirar o 13 desse bichinho aqui, se o game contribuir aí e liberar ele pra gente. Vamos ver se vai sair alguma isca do peixe novo. Não, não saiu do peixe novo. É, cara, foi complicado, né? Quatro pouco no segundo lugar. Ah, cara, o desafio hoje tá mais alto o valor. Ontem tava 800 pontos só. Hoje tá bem alto o valor aqui, cara. Isso é legal, hein? Isso é legal que dá uma chance da gente realmente, pelas minis, talvez fechar o evento aí, hein? Tô muito próximo ali. Eu acho que eu fecho esse evento, hein?
Caramba, mano, que massa. Mano, quando você for fazer vara, clica no da vara que você parece essa coisa. Mano, quando você vai fazer a vara, clica no da vara que não aparece essas coisas. Jefferson tá falando. Tá na hora que eu vou fazer a vara para não aparecer aqueles negócios e tampar, né? É, eu fiquei. Eu sei o que você tá falando. Quer ver? Na hora que a gente vai fazer a vara aqui, às vezes quando você tá escolhendo, acaba aparecendo uma barrinha. Quando você clica aqui, ó. Aí o próximo aparece a barrinha e tampa o valor do outro abaixo. Para isso não acontecer, ele tá falando pra gente clicar aqui, ó. Que aí não aparece, tá vendo? Clica, só clicar aqui em cima da vara mesmo aqui, ó, da figurinha da vara. Que aí ela não aparece aquele trem chato ali que atrapalha a gente de ver o valor. Costuma quando você clica aqui no meio, ó. Porque aí você clicou, ele te mostra aqui a característica, aqui, ó, 5% que você pode chegar. Entendeu? Sempre que você clica nessa parte, ele acaba fazendo isso. É um saco. Então, nosso amigo falou para quando eu for fazer a vara, eu clicar aqui. Eu sempre esqueço, mano, de fazer isso. Mas sempre clicar aqui que aí não aparece aquela frase ali. Essa frase ela aparece quando você clica aqui, ó, tá vendo? No meio da vara. Ele te mostra até quanto aquela característica pode chegar. Então, aqui no caso, ó, o peso ele pode ir até o máximo 5%. Se você pega uma vara maior aqui, ele vai te mostrar quanto de todos, ó, 100%, 5%, 50%, 5%, o tamanho pode ir até 20% e o peso eficaz até 20%. É isso que o nosso amigo está falando ali. Valeu, mano. Obrigado. Cara, eu tenho sete pérolazinhas ali. Vou dar uns giros aqui. Continuar dando uns giros aqui no meu para ver se talvez a gente consiga esse mítico aí. Sem fazer muita força. É difícil? Muito difícil. Mas pode ser que não seja impossível. Já foi embora todas. Eu tinha sete, girei duas vezes, acabou. 52 likes. Obrigado, galera, pelos likes. Tamo junto, tá? Vamos ver se trocou de peixe. Sim, trocou de peixe, mas mesmo assim, os caras já estão tirando valores que a gente tirou bem menos, né? E agora é as fichas. As fichas são muito importantes, cara. Vamos lá continuar aqui no nosso plano de farmar peso e talvez, quem sabe, algum dos valores ali que a gente está indo atrás. Pinch? São difíceis? Mas pode ser que aconteça. Aqui eu tenho que tirar, mano, acima de 4.300 e pouco, que foi o valor que o cara tirou lá dele. Para a gente pegar um primeiro lugar aqui, uma prima, tem que ser valor acima de 4.300. Eu vou até dar uma forçada aqui, que se aqui é o melhor momento para mim tentar fazer isso. R$ 4.345. Não sei se pegou o primeiro lugar lá e não sei se os caras vão puxar mais, né? Mas conseguimos aqui puxar. Podia vir já de cara de 1.348 para a gente não gastar muito power para recuperar o que a gente forçou lá no outro. Quem sabe assim ficar em primeiro. Não, primeiro não ficou, não, mas segundo eu creio que a gente fique, né? O cara tirou um de 4, 3, um de 1.390. É, primeiro. Não, a gente conseguiu o primeiro, aí o cara foi lá e tirou o nosso primeiro. A gente não teve nenhum gosto de ficar em primeiro lugar. O cara foi lá e já arrancou esse primeiro lugar nosso. Provável que a gente fique pior ainda que isso, tá?
a gente venha cair muito mais que isso, que esse valor aqui que o cara tirou, provavelmente ele tira um melhor do que esse, né? Deixa eu ver se a truta vai pintar no evento aqui de novo, cara. Eu preciso tirar aquela truta para tirar a pérola dela. Eu queria mesmo ali pegar e pegar aquela pérola da truta. 53 likes, muito obrigado, galera. Tamo junto. Adailton Santos, tamo junto, mano. Cara, não veio, eu não vou ficar forçando. Na verdade, deixa eu ver esse peixe aqui. Tem uma meta lá que tá pedindo isso daqui, ó. 2K. Eber, qual pesqueiro vai ser essa semana? Cara, não faço ideia, mano. Tomara que seja pesqueiros bons aí pra galera, né? Os raros não têm equipamento aqui ainda. Pô, não posso nem ficar gastando, mano. Esquece isso aqui. Quem eu deveria gastar poderia ter esse aqui, ó. Não sai não, mano. Não sai não, tá? Deixa eu sair. Voltar. Eu queria puxar, cara, o 12 estrelas dá para capturar lá 100 pérolas que a gente tem na truta azul, cara. Ela não vai pintar aqui de jeito nenhum. Aparece outros, mas não aparece ela. Essa aqui eu não vou nem forçar muito. As minhas maiores chances de ganhar o evento são no peixe novo. Lá, aí eles eu tô bem forte. Essa semana não deve ter rio amarelo, não. Ou deve ter rio amarelo só no final de semana que vem. Peixe novo no rio amarelo. Pode ser que eles façam um evento lá de peixe novo no rio amarelo. Sem ser essa semana, no finalzinho de semana. Porque já teve evento na quinta-feira do rio amarelo. Pode ser que eles venham com um evento aí. Uma pau, salmão rei. Ele é muito difícil a meta dele, hein? Você tá louco. O bichinho de meta difícil, cara. 4.323. Será que eu bato alguma meta com esse? 320. O bichinho é engalicado, mano. Não posso gastar agora esse negócio. Olha lá, já perdi, já passei para terceiro lugar. O que eu falei com vocês?
Tentar recuperar aqui, galera. Truta azul, não tem um link dessa truta, tinha que ter um link. Quanto mais eu preciso dela, menos ela vem. Eu vou escolher esse aqui pro cara escolher o outro igual a esse. Aí não vem. Marcherete TPI, na próxima eu vou ganhar. Também vou botar pra ele, na próxima eu vou ganhar. Vamos ver quem vai ser mais rápido no gatilho aqui, hein? A vitória aqui é para quem desistir primeiro, hein? Vamos ver se a minha internet está melhor do que a dele, se eu estou mais próximo do provedor do que ele. Vamos ver, ele vai desistir, eu também. É em 28 que aparece. Hehehe, consegui. Dá um salve na live, mano. Mãe, deixa eu ver se eu for num link do de ontem. Pesca, não sei o que, não sei o que. Ah, cara, salmão. Salmão cachorro. Quer ver? Eu posso ir nos links aqui dos míticos que pode ser que pinte legendário. Aqui, ó. Nesses links aqui, ó, eu escolho. Como de salmão rei, né? Que é o que tá pedindo o bônus. Talvez pareça os legendários aqui nesses links para mítico. Aqui tem que aparecer mítico. Pode ser que apareça também legendário. Pra marcar.
Macatatum! E aí, Hebe, já sabe aonde vamos tomar uma hoje? Pô, mano. Nem fala, fiquei com o bico seco ontem, os moleques tudo bebendo. Querendo tomar uma hoje mesmo. Vou ver se eu vou ali no supermercado, compro, tomo em casa mesmo, com a esposa. Tem que comprar uma churrasqueira pra gente. A gente é recém-casado, não. A gente tem pouca coisa ainda, né? Tem que comprar uma churrasqueira pra fazer uns negócios. Em casa mesmo. Semana passada a gente saiu. Essa semana acho que a gente vai ficar de boa em casa mesmo. Vem legendário. Por que você é tão difícil de aparecer? Eu não posso ficar insistindo com esses peixes, cara. Tem que deixar eles passar. Grande Calixto. Tamo junto, meu amigo. Pum. Troquei meu PlayStation por um fuzil. Cara, ninguém tirou 13. Ah, tiraram aqui, ó. O Lucas tirou. O Lucas tirou de 1.449. Mas ele tá com o VP ligado. Talvez o VP ajudou ele a tirar esse de 13 estrelas. Lucas José. Eu consegui isca 4, árvore full, vara 7, que não é dele. Bônus 5. Ah! Caraca, o Lucas falou que tirou de 3 estrelas aqui. Ah, não é possível, cara. Esse. Não, acho que ele tá falando de outro peixe. Tá falando de outro peixe. Mas eu achei que ele tava falando que tinha tirado com a isca 4 aqui. Falei, pô, que isso? Como? Como que ele fez isso, mano? Mas não é não, ele tá falando de outro peixe. Acho que ele tá falando do mítico. A meta do mítico ele conseguiu tirar. Com isca 4, parece. E eu acho também difícil, tá? A meta do mítico. Galera, eu acho que eu não vou conseguir guardar isso aqui pro Versus, cara. Vou ter que investir aqui pra gente aumentar esse carinha aqui e tentar tirar a meta dele. Com esses 300 e pouco aqui, 90 depois de 90 é 100 e pouco aqui, né? E aí depois o restante que sobrar, colocar tudo em cima do salmão rei. Não, nem é desse peixe não, é desse aqui do meio. Quase que eu erro aqui. E aí talvez ele saia desse valor aí que a gente precisa, né? Não vai dar certo. E ainda assim, eu acho que vai ter que ter o bônus dele, cara. Porque a vara não é dele, então o bônus dele a gente vai ter que ter. Deixa eu ver aqui se retornou meu valor que eles me roubaram hoje de manhã. Nada. R$ 7 não dá pra comprar nada de pérolas. Foi de brincadeira, foi de brincadeira. Vivei uma vez, me apaixonei. Foi de brincadeira, foi de brincadeira. Galera, eu acho que na live não vai dar pra fechar. Vamos fazer o cálculo aqui, ver se a gente consegue fechar na live. Quantos pontos eu preciso? Deixa eu abrir a calculadora aqui. São 24,6280 menos 26,7.
5.000, que é igual a. Caraca, 18.740 pontos eu preciso para fechar esse evento. E aonde estão esses 18 mil? No 3 estrelas, é claro, né? Quem pegar o 3 estrelas aí vai se dar muito bem. E nas metas aqui, ó. Só nessa meta aqui tem quase 16 mil. Eu preciso de 18 mil. Só nessas metas aqui do rei. Tem uma porrada de coisa, cara. Eu tinha que pegar o bônus dele, né? Com pérolas. Mas não tá vindo de jeito nenhum. Qualquer um que eu pego aqui, cara, não vem. Veio. É essa aqui que eu não peguei ainda? Truta azul. É ela mesmo. Eu tenho a truta dourada. É a azul. Pra desenrolar esse trem logo, eu vou botar esse trem no nível 4. Só assim que eu acho que a gente vai conseguir capturar ali. Vou gastar 5 mil de XP, mas a truta azul vai pro level 4, cara. E a gente vai tentar arrancar esse trem agora. Botei até uma garatéia ali só para buscar essas 100. Cara, e eu acho que assim, ainda assim, não vai vir. Você acredita nisso? Botei no level 4 e ainda assim esse bicho ainda custa. Não vai vir de 12 estrelas, cara. É 5 mil e cacetada. 5.040, sei lá, 5.050. Não, não é esse valor que eu quero. Eu quero o valor de 12 estrelas. Você não vai tirar 12 estrelas com a isca 4. Vara 7. Não vai tirar, cara. Não vai tirar. E eu vou desistir dessa live, viu? Depois desse fracasso aqui, tá? Não vai sair. Não vai, desgraçado, cara. Como pode? É, galera. Não foi. E eu fico por aqui, galera. Não vai sair esse trem, não. Ai, caramba, velho. Precisava do bônus lá da truta, cara. Com essa 100 aqui, eu faria isso, né? Seria feliz. Por que que ainda tá marcando aqui? Por que que não tá branco? Tá marcando como verde. Não entendi, não. Bugou esse trem aqui. Ele não está em competição nenhuma. Ah, mas lá em cima não está marcando. Não adianta. Aqui não tá marcando, mas lá em cima não tá marcando. O que que eu vou fazer? Vou deixar no bot ali, cara, e ir puxando o que tem que puxar. E se sair, saiu. E se não sair, não saiu. Vou ligar o dado que tá dando. Vou ligar o speed, que eu tenho bastante. E a sorte aqui. E mais o peso. Vou ligar esses 1, 2, 3, 4. 4 potencializadores. Pra gente farmar bastante peso e depois tentar buscar esse bicho. Olá. De momento não existe nenhum código de presente ativo. Provavelmente iremos compartilhar um novo em breve na nossa página do Facebook. Apareceu aqui a mensagem ali do novo código, galera. Três, quatro, 80, 3, 8, 13. Esse 13 aqui tá atrapalhando, cara. Tá atrapalhando muito.
Tem que ser maior um pouquinho. E aí eu daria um giro de 90 pérolas aqui. Eu quero dar um giro de 90 pérolas aqui, ó. Em cima desse Lúcido Kenai. Para mim buscar o bônus. Creio que venha o bônus do mítico aqui. Se não vir, vai ser uma grande sacanagem. Mas eu creio que venha sim. Galerinha, valeu. Brigadão. Bom sábado para vocês aí. Ele está falando mítico. É, beleza. Ah, tá. Valeu, galera. Brigadão. Tamo junto, tá? Vamos que vamos. Amanhã aí, live aí. Tomara que saia correndo desse Kenai aí. Vá para outro pesqueiro para a gente ter um domingo aí com um fechamento tranquilo aí do evento, porque hoje não deu para fechar na live. Quem tá lá com a gente lá no grupo do WhatsApp, se eu fechar, eu posto lá, tá? Então, tamo junto. Muito obrigado pela presença de vocês. Vocês são demais. Deixaram aí 54 likes só nessa live. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Até a próxima.